I'm a lone wolf. Abrir a janela, outro bilhão. Tá embaixo, Blitz. Ah, pra trás, não. Tem o Luiz, não. Vou puxar. Não tá lá, não tá lá. Deixa eu ver, calma. Tem alguém em rapel, outro bilhão. Tá a 15 de vida. Blitz. Eu não tenho, não tenho. Ah. Tem alguém na janela do bilhete também? Outra vez? Tem alguém aqui rapel na porta, cuidado, poxa. Casas não estão controladas, caralho. É o Blitz, além de ter que alguém que o mate, está com 15 vidas. Não, não, não. À tua direita e depois. Direita, direita. Não, caralho. Não é pontos assim. Já tá no site. Tá morto? Já tá morto. Já tá aí alguém. Tem alguém. Vamos nos lá em baixo, perto da cozinha, outra vez. Aqui o pariu. Tira-lhe metade da vida. Tem as câmaras. Ele não aparece por trás. Black verde morto. Olha, se alguém quiser descer, ainda está lá. Está o muito lá aqui. Pouco, muito possível. Está aqui, já ouvi. Okay.
O Blitz já recuou. Bem, vai dar a volta. Fico na porta, a Twitch. Está fora na varanda. Porta da varanda. Por cima de ti, na varanda. Blitz está em cima, no corredor. Nas escadas? Não. Está. Está mesmo na varanda. Olha o Blitz de pedra. O Blitz está. Vai recuar. Está dentro. O Blitz está dentro. Já ouvi. Mas nada, o gajo forçou no seu cubo. Um dois lá dentro. Está, Twitch. Mata. Saiu. Já está. E agora? Acho que estava lá fora. Né? Yeah. E agora não sei. Tá aqui. Corredor. Onde corredor é este? Não sei que tu me viste. Eu por acaso ia procurar nos drones no vídeo. Pino drone? Tu é? Já, puta, tinha-me todas as câmaras que nem sei o que fazer. Para onde é que foi parar a minha morte? Para a casa de banho. Fazer comigo? Tá aí. Errei. É mim. Fácil demais. A levita é mais. Eu tô achando que tá no bombar. Não viu. No vi. Aqui neste pinho. Literalmente no pinho. Mataste o lixo? Ah, mataste a chanca, bem. Queres por defesa ou tira-se? Ok. Ah, o Levi está em baixo na cozinha. Vou pôr a stop.
Não, bicho, eles estiveram a se botar. Aonde? Onde eu piquei? Os três lá. Um atrás da bomba e outro atrás. Está lá em baixo. O Doc avançou. Eu vou foder. Há dois de vida. Fechei o vento aqui. Vai avançar agora. Fugiu. Está na porta, vigilo. Está na porta. Sai daí. Já está cá. Oh, bem, estava duro este. E fora estancado, olha. Partiu aqui, para a parede. Fui eu. Não reforçaram. Estava a ver se alguém saía dali. Cabo que não ia atrás. Está morto. Cuidado. Vou pra cá, bem jogado. Atrás de mim, tá atrás de mim, caralho. Não tava na casa de banho, tá lá dentro. Onde, caralho? Cozinha, olha aí, tá massa pra ti. Tá indo pra casa de banho. Foda. Tá dentro, se você não tá na casa de banho, caralho. E tá bom, na casa de banho, você viu?